embaixadores do time dos sonhos da Vloss Professional estiveram em Americana trazendo tendências e inspirações dos tons de cabelos que vão ser hit nesta próxima temporada. Então, a Vloss, uma marca brasileira, ela está com o intuito de fazer uma tendência, não só para o Brasil, para o mundo, né? Então, a gente fez toda uma pesquisa, né, com o nosso corpo técnico, o time dos sonhos, e hoje estão aqui reunidos nossos embaixadores e técnicos para fazer algo diferenciado, uma empresa brasileira ditar tendências do que é o Brasil, né, dessa essência nossa, que vai ser algo sensacional para fora. A proposta desse cabelo é trazer a essência do dourado, do laranja, do cobre. Acho que são cores bem monocromáticas, são cores que são bem atraentes e aos olhos das pessoas se encantam. Então a Vloss já está pensando nisso também para 2019, que vai ser muito forte no mercado. Então a gente já está criando aqui um pouco de dourado, um pouco de cobre e vim com uma essência bem natural, uma coisa bem da Vloss mesmo. A ideia da tendência da Vloss que nós desenvolvemos foi trazer a brasilidade, o que o Brasil tem de melhor, que é a nossa fauna do Brasil, que nós temos uma essência, né, uma história de vida. É isso que nós vamos trazer hoje para a Vloss e não tem como, né, não deixar as mulheres cacheadas, as mulheres negras, o cabelo afro que voltou com muita força. Década de 90, todo mundo liso, todo mundo, aquele cabelo retinho. Hoje em dia está saindo essa tendência nova de cabelos afros, o cabelo natural, a mulher está vindo com naturalidade. Então é um ganho para nossa vida da cosmética, para trazer um pouquinho de naturalidade e brasilidade para essa mulher. Então, esse cabelo vai vir com uma tendência de morena iluminada, porém inspirada agora nos tons do café. Então a gente vai trazer aquela iluminação para os tons mais quentes, mais dourado, para realçar a beleza realmente da mulher brasileira. E para você, Bruno, qual que vai ser a aposta aqui no cabelo? Olha, o louro nunca cai de moda, né? E a nossa tendência é trazer um louro diferente, trazer, sair um pouco daquele cinza, daquele cabelo muito platinado, um louro mais glamouroso, um louro mais iluminado, trazendo uma tendência mais perolada, trazendo isso para essa imagem da nossa modelo, e isso casando aí com a tendência para 2019.